Só faltou as palmas para dar uma agitada aí nessa noite, né? Esquentar as mãos, né? Tudo bem com vocês? Graças a Deus, estamos aqui hoje. Conseguimos fechar este ano com chave de ouro, né, pessoal? Depois de uma grande pandemia, pessoal, lamentavelmente perdemos alguns amigos, conhecidos, né? Mas, graças a Deus, estamos aqui de pé, né? É uma honra muito grande estar realizando aqui mais um evento da Master Promoções e Pesquisas. E agora eu acho que você vai aplaudir. Esse ano completando 20 anos de Master. 20 anos. É uma honra, né, estar aqui, juntamente com empresários, né, que a gente vê que são pessoas capacitadas, pessoas idôneas, pessoas que têm um comércio, que têm uma empresa de qualidade. Eu costumo dizer que quando a gente tem qualidade, a gente vai para frente. E tudo que tem qualidade, a tendência é dar certo. Não é verdade? Eu vou mais além disso. Esse ano de 2021, na verdade foi um ano de perdas, né? Algumas pessoas, entes queridos. Mas eu não quero falar disso. Eu quero falar aqui nessa noite, que é uma honra estar entregando aqui uma premiação Top Master para empresas que realmente são tops, empresas que têm qualidade. Muitas empresas trabalham como nós fazemos, como se fossem melhores do ano. Eu penso um pouco diferente, eu creio que você vai concordar comigo. Não existe ninguém melhor e maior que ninguém. Mas existem pessoas capacitadas, agora você vai aplaudir, pessoas de qualidade, pessoas que têm caráter, e que cresceram, passaram pelo que passaram, e hoje estão de pé aqui, ó, vocês, que merecem todo o meu carinho, meu respeito. Eu como diretor da Master, eu quero parabenizá-los nessa noite, e quero dizer a cada um de vocês, empresários, profissionais liberais que também estão aqui, né, recebendo essa respectiva homenagem, eu vou entregar com todo amor e carinho o troféu e a certificação Top Master 2021, tá bom, pessoal? Não pudemos realizar o ano passado devido à pandemia, para vocês verem, que eu costumo dizer que as coisas não acontecem por acaso, mas tudo tem propósito, sim ou não? Sim ou não? Tudo acontece no tempo certo, na hora certa. E quem é o dono do tempo? Opa, escutei alguém falar aí. Mais alto. A Ele toda honra, toda glória, todo louvor nessa noite. E eu quero que vocês aplaudam a este Deus que dá vida, dá saúde, te dá força para vencer. Eu sei que eu estou aprendendo ainda, pessoal. Nesses 20 anos que eu estou na estrada, né, eu costumo dizer assim, até falei para o meu grande amigo Florindo, né, sou Carlos também da rádio, né, um grande parceirão nosso. E nessa noite tem alguns parceiros que eu já vou falar do nome deles aqui, que vão estar recebendo também essa homenagem, né, esse prêmio. A gente sabe que cada um trabalha de uma maneira diferente, mas porém com o mesmo objetivo de crescer na vida, né? Lutar sim, desistir? Jamais, parabéns. E eu sei que até aqui não foi fácil para nós chegarmos, né? Até chegarmos aqui, passamos por uma longa trajetória, uma longa estrada da vida, vamos dizer assim. Eu já estou com meus 53 anos, né? Agora em janeiro eu vou ficar mais novo. Mas eu costumo dizer
que tudo é aprendizado, que tudo é no tempo certo. Não era para acontecer o evento dia 19 de março do ano passado. Por quê? Porque dia 15 saiu o decreto, aí a gente não conseguiu fazer. Mas olha para vocês ver que honra. Todos os empresários que foram convidados o ano passado, que já tinha fechado comigo o contrato, outros, porém, agora, né, por último que nós hesitamos, que ficou em aberto, fechou com a gente, e estão aqui hoje para receber esse prêmio. Merece palma ou não merece? É, vocês estão de parabéns. Eu parabenizo a cada um de vocês por até aqui ter chegado. E eu costumo dizer também, como eu estava dizendo, as coisas não acontecem por acaso. Às vezes, tem coisa que a gente vai fazer e não dá certo. Escuta isso, ó. Tem coisa que a gente faz assim, eu vou fazer isso, aí não dá certo. Sabe por quê? Porque às vezes não era para você fazer aquilo. Ia dar errado. Não é verdade? Mas eu vou mais além nessa noite. Que graças a Deus, eu não estou falando de religião aqui, estou falando de um Deus. Que tudo pode, tudo conhece, tudo vê. Você pode fazer tudo que você quiser, mas tudo tem o tempo dele, o momento dele. E esse é o momento, nessa noite, que ele preparou para nós. Foi uma luta para nós estarmos aqui hoje, né? Foi uma luta, mas porém uma honra de estar aqui realizando este evento e fechando este evento hoje, eu digo para vocês, sem sombra de dúvida, com chave de ouro, pessoal. Ah, agora merece as palmas. Chave de ouro. É. Muito bem. E nessa noite nós já vamos começar a entregar a certificação e também o troféu, né? Que já está aqui na mesa. Gostaram do troféu? Ficou bonito ou não? Hã? Olha aqui. Troféu Top Master 2021. Está aqui. O fruto de um trabalho. Já há 20 anos nós estamos trabalhando. A gente trabalhava só com certificação. E hoje também troféu. Por quê? O troféu, é interessante frisar isso. A certificação dá sustentação no troféu. Não é uma honra? E eu costumo dizer, isso não é para qualquer um, não. Não é para qualquer empresa, não. Para qualquer profissional, não. Mas sim profissionais de qualidade e profissionais que têm ética, que vocês têm. O respeito, o carinho que vocês me receberam lá na sua empresa. Doutores que estão aqui conosco, né? Me recebeu. Às vezes deixou de ali fazer alguma coisa no consultório e veio me atender com aquele amor, com aquele carinho. Opa, a gente vai estar com você sim. Não é gostoso a gente ouvir isso? Por quê? Primeiramente, reconhecimento. E através do seu reconhecimento, eu estou transmitindo aqui para cada um de vocês aqui a minha gratidão, os meus sinceros agradecimentos a cada empresa, a cada profissional que me receberam super bem lá na sua empresa, lá no seu consultório, lá no seu comércio. Estão felizes nessa noite? Levanta a mão e dá um brado aí para me ouvir. Homem, tá, vocês já jantaram ou não? Isso aí é só o começo, já já vem a janta. Tá bom, pessoal? E agora uma linda salva de palmas para todos os empresários profissionais de qualidade aqui do ano, recebendo essa respectiva homenagem nessa noite. Quero já agradecer, né? Quero já agradecer a Célia Angelini, uma grande profissional que nós admiramos, né? Que está conosco aqui, ó, nessa mesa aqui. Parabéns pelo jantar, está muito gostoso, né? E agradecer também a equipe dela que faz parte, né? Uma empresa sem equipe não faz nada, mas com a equipe, mãos dadas, vai para frente. É.
Quero agradecer também a Rádio Cidade FM, grande amigo Carlos, né? Sou Carlos Correia, o Neto, né? Olha o Neto. Que recebe também um aplauso e carinho de vocês aí. E já começou hoje, viu? Cadê as palmas? Cidade FM. Ó, já começou a veicular no rádio hoje o nome de vocês lá, tá bom, pessoal? Vai divulgar lá 20 dias consecutivos, divulgando vocês aí como a empresa e profissional de qualidade do ano, tá bom? Quero parabenizar também a equipe da Cris Gazola, né? Grande profissional, né? Que está aqui hoje fazendo as fotos, né? Está aqui, né? Uma grande profissional. E ali também. E eu quero dizer a cada um de vocês que quando vocês receberem o prêmio aqui, ó, ali vai ter uma fotógrafa tirando foto de vocês, né, após o recebimento do prêmio, que vocês saírem daqui. E aqui na frente vai ter outro profissional tirando a foto de vocês recebendo o prêmio. Porém, sem o painel ali. E aqui, com os troféus e a certificação. Tá bom, pessoal? Quem entendeu? Quem entendeu? Pegou o prêmio aqui, tira a foto aqui. Tá bom? Vocês entenderam? Quero agradecer também de todo o meu coração, um grande profissional que está conosco aqui nessa noite, Pedro Gratieri, grande profissional da Sigma Filmes, que está fazendo a filmagem aqui, depois vou mandar o link para mim, e eu vou estar mandando para vocês também, para compartilhar nas redes sociais, no YouTube, no Facebook, no Instagram, em outras redes sociais também. Tá bom, pessoal? Aplausos e carinho de vocês, Pedro Gratieri, da Sigma Filmes. Quero agradecer a banda Power Jam, que está aqui, né? Os integrantes lá, Tairone, Luana, Leandro, e os demais que estão ali, que está daqui a pouco mais agitando a galera aí com as músicas, tá bom, pessoal? Quem está feliz aí, tem alguém ou não? Quero desde já também agradecer ao Clube Operário Gaxupé, né? Está aqui nessa noite, que nos deu essa oportunidade de estar aqui com vocês. Tá bom, pessoal? Grandes profissionais que nós admiramos. O Jornal da Região também, que nós vamos divulgar a foto de vocês lá recebendo a premiação. E também a Revista Evidência, de São José do Rio Pardo. Grande parceiro meu, Marcelo Trinca, não pôde estar conosco, mas todo aqui lembrando ele, né, lançando ele aqui em Gaxupé, ele vai divulgar a nível regional com a Revista Evidência, com a foto de vocês aqui recebendo a premiação. Merece o aplauso e carinho de vocês também ou não? Revista Evidência e também Jornal da Região, Dona Paulina e o Soélio. Vamos começar, pessoal? Com aplauso e carinho de vocês nessa noite, eu quero aqui chamar uma empresa na segmentação, trabalha aqui com passageiros, né? Tem uma frota de carros, né? Muito conhecida aqui na cidade. Com aplauso e carinho de vocês, recebendo um troféu e a certificação Top Master Central Passageiro, Marcela e William. Cadê as palmas, pessoal? Muito bem, quero chamar aqui na segmentação de comércio de bebidas e companhia, né, grande parceirão aí, quero chamar ele, Cervejão Bebidas e Companhia, Rodrigo, com aplauso e carinho de vocês, pessoal, ele e a esposa. Thank you.
Muito bem, muito bem. Quero chamar esse grande parceiro também, na segmentação de móveis, cozinhas planejadas, sala, copa, na segmentação de móveis planejados, vem cá, ele e os filhos, né? A equipe, Florindo Móveis Planejado, com aplauso e carinho de vocês, pessoal. Muito bem, muito bem. Olha, aqui são três empresas em uma só, né? Grande profissional na área de funilaria e pintura, autopeças e autovidros. Eu quero chamar ele aqui com aplauso e carinho de vocês, esse grande profissional, Batista. Vem cá, Batista. Olha aí, pessoal, recebendo com aplauso e carinho de vocês, funilaria, pintura, autopeças e autovidros Batista, grande profissional na área aí de peças, acessórios e serviços, grande profissional, né? Cadê as palmas, pessoal? Muito bem, eu quero ser bem rápido, pessoal, para entregar a premiação, porque eu sei que as horas já foram embora, né? Mas o tempo é precioso demais para aqueles que querem curtir, não é verdade? Quero chamar aqui, com aplauso e carinho de vocês, uma empresa idônea na área da saúde, né? Grandes profissionais ali do laboratório, na segmentação de laboratório de análises clínicas, Biomed! Laboratório de Análises Clínicas, Carlos e Thiago. Cadê as palmas? Toda a equipe está aqui, né? Vem em peso, né, pessoal? Muito bem, Biomed. Na segmentação de construtora e corretora de imóveis, eu quero chamar esse grande profissional, com aplauso e carinho de vocês, 3G Invest House, construtora e corretora de imóveis. Vem cá, Guilherme. Cadê as palmas para 3G Invest House? Já está vindo, cadê o aplauso? Cadê o aplauso e carinho para Invest House?
Muito bem, 3G Invest House. Quero chamar esse grande profissional no comércio de carros, de veículos novos e seminovos, né? Grande profissional na área. Tem duas lojas aqui, né? Em Guaxupé. Com aplauso e carinho de vocês, Fox Veículos. Vem cá, Fábio. Olha aí, ó. Tá toda a equipe de lá. Fox Veículos. Tem mais palmas aí no fundo, deixa eu escutar. Lá no fundo. Aqui na frente. Fox Veículos. Muito bem, muito bem. Ó, na segmentação de madeireira, comércio de madeiras, um grande profissional na área de madeiras, né? A madeireira tem aqui, tem Itapiratiba, inclusive eu estou entregando até o certificado para lá, para Itapiratiba, né? A gente não faz lá, mas é um mérito entregar para ele, né? São José do Rio Pardo também participa comigo lá, o Guilherme. Ei, Guilherme, parabéns, viu? Tá todo sorridente ali. Ó, Madeireira Rondônia 1 e a 3 também recebendo aqui com aplauso e carinho de vocês. Aqui o Antônio. Vem cá também, Guilherme. Vem cá, toda a equipe. Vem cá. Muito bem, muito bem. Quero chamar aqui também na segmentação de serralheria, estruturas metálicas, portões automáticos, eletrônicos, que, não pôde estar aqui o proprietário, mas o filho veio, né? Representando com a mãe, a empresa Arteferro, serralheria metálica, do Ronaldo Soares dos Reis. Aí vem o filho e a mãe representando aí com aplauso e carinho de vocês, pessoal. Bem forte. Valeu, Eduardo. Muito bem, muito bem. Não pôde estar o proprietário, mas mandou o filho também na segmentação de pizzaria, né? Com aplauso e carinho de vocês. Pizzaria Coma Bem 1, Nelson Machuca. Aí veio o filho, né? E o neto representando ali a empresa Pizzaria Coma Bem. Quem gosta de pizza aí? Quem gosta de pizza aí, dá um brado aí, vai! Cadê as palmas? Pizzaria Coma Bem! Muito bem. Queria dizer para vocês também que é uma honra muito grande
está aqui comigo nessa noite, né? A minha esposa, Eliana. Ela é bonita? Olha ali. Ela é bonita. Olha o filho. Parece com o pai? Estou brincando. Ó, minha esposa, meu filhão do coração, recebendo um aplauso e carinho de vocês, que fazem parte da Master Promoções e Pesquisas. Tá? Eu te amo. Eu amo você, filhão. Tá? Tamo junto. Sempre que eu falo te amo, eu falo assim, tamo junto, paizão. Tá bom, pessoal? Quero chamar aqui nessa noite uma empresa na segmentação de massas. Massas de pastéis, né? Muito bom. Gosto muito. E ele está aqui, é da antiga Casa do Pastel, né? Fundador da Casa do Pastel. Tá ele e a esposa aqui, né? Vem cá. Massas da Casa, vem cá. Elson e Yara. Casal abençoado, né? Vem cá receber a premiação, o certificado e o troféu Top Master 2021. Cadê as palmas, pessoal? Muito bem, Massas da Casa, grande parceirão. Na segmentação de papelaria, tem alguns livros também lá, parece que eu andei vendo lá, mas muito forte também ali na assistência técnica de impressoras, né? Grande parceirão nosso aí, vem cá, ele e a esposa. Papelaria Big Stock, Isaltino e a sua esposa, Regina. Cadê o aplauso para Papelaria Big Stock? Grande parceirão também. Está conosco aí, alguns anos, recebendo essa respectiva homenagem. Mais um ano, né? Consecutivo aí. Cadê o aplauso e carinho de vocês, pessoal? Muito bem, muito bem. Ó, na segmentação de som, insufilme e acessórios automotivos em geral, eu quero que vocês parabenizam aí, com aplauso e carinho de vocês aí, King Som, King Som. Nós estamos premiando nessa noite, mas não vieram, né? Não estão aqui, mas eu vou levar pessoalmente para a Rita, né? Nosso esposa do nosso amigo, né? Saudoso Godoy, né? Muito conhecido na cidade, né? A gente lamenta, né? Mas estaremos lá levando para ela e para o filho que está no comando lá. Aplauso e carinho para King Som. Muito bem. Quero chamar aqui uma empresa. Na segmentação, é uma franquia muito forte, pessoal, tá? Uma franquia muito forte. Eu quero chamar aqui esses grandes profissionais na área de piscinas e acessórios. Eles vendem, têm instalação também, né? Eles instalam, levam em toda a região que você precisar. Com aplauso e carinho de vocês, Splash Piscinas Guaxupé. Vem cá, Leandro e Rodrigo. E as esposas, né? Estão aqui. Com aplauso e carinho de vocês, Splash Piscinas. Cadê as palmas?
Muito bem, muito bem. Vocês não reparam não que a carne está caindo, viu? Consome as calorias, né? Falar bastante, né? Quero chamar aqui na segmentação de ótica, óculos de sol, né? Lentes nacionais importadas. Eu quero chamar esse grande profissional aqui com um aplauso e carinho de vocês. Ótica Miriam, vem cá, Giovanni. Com um aplauso e carinho de vocês, pessoal. Muito bem, e agora ele, que trabalha na área de edição de filmes, né, edita filmes, faz lives, grande profissional, com aplauso e carinho de vocês, que está até filmando aqui, né, para divulgar o evento, Sigma Filmes, vem cá Pedro, Pedro Gratieri, esposa, com aplauso e carinho de vocês, pessoal. Muito bem. Quero chamar aqui na segmentação, na categoria de distribuidora de gás e água mineral, esses grandes profissionais, com aplauso e carinho de vocês, a empresa Água Azul, Leandro e seu Fernando, a equipe, né? Cadê as palmas, pessoal? Vem cá o seu Fernando e a equipe, né? Que está lá trabalhando para o bem servir do povo aqui de Guaxupé, da sociedade, né? Pessoas, empresas, comércio, residência. Aplausos para Água Azul! Muito bem, parabéns aí, Água Azul, grande parceirão nosso. Quero chamar aqui também uma empresa, um profissional, né, vamos dizer assim, um grande profissional que eu admiro muito, um parceiro que conheço há muitos anos, na segmentação de piercing. Olha lá, Voodoo Piercing, vem cá, Bruno! Grande Perê, cadê as palmas, pessoal? Grande Brunão. Muito bem, muito bem. Quero chamar aqui, na categoria de consultora em seguros, grande profissional, né? Alguns anos conosco também, recebendo a premiação Top Master 2021,
Quero chamar ele aqui. Guaxuprev Consultoria em Seguros. Alaor, vem cá, Alaor. Ele está, toda a equipe aí. Muito bem, muito bem. Olha, eu quero chamar aqui profissional liberal agora, que tem uma clínica na segmentação, na categoria, na especialidade de ortodontia. Quero chamar ele e a esposa, né? O filho não pôde estar, né? Por motivo de trabalho, que trabalha lá em Poste Caldas, justificou. Vem cá. A Clínica Ortomais, Dr. Marco Aurélio e doutora Liliana, com aplauso e carinho de vocês, pessoal. E também recebendo a premiação, Dr. Yuri, né? Recebendo aí juntamente com a clínica, aí a premiação nessa noite, Top Master 2021. Cadê as palmas, pessoal? Clínica Ortomais. Muito bem, muito bem. Quero chamar aqui, na segmentação de chaves, chaveiro, né? Grande profissional, com aplauso e carinho de vocês, ele e a esposa, né? Faz parte da empresa ali, recebendo a premiação Top Master 2021. Alto Chaves Guaxupé e Acessórios, vem cá, Clayton. E Jennifer, com aplauso e carinho de vocês, pessoal. A empresa Alto Chaves Guaxupé e Acessórios. Recebendo nessa noite o troféu e a certificação Top Master 2021. Muito bem, muito bem. Quero chamar aqui, ele não pôde estar, mas mandou o representante, né? Na segmentação de vidraçaria, box, né? Vidros em geral e serviços. Com aplauso e carinho de vocês, representando nessa noite a empresa, né? Vai estar aqui um representante recebendo o troféu e a certificação. Vidro Novo Vidraçaria, do nosso grande amigo Alexandre. Mandando representantes aí com aplauso e carinho de vocês, pessoal. Cadê as palmas? Thank you.
Muito bem. Quero chamar um grande profissional na área de professor, né, responsável dessa empresa, né? Eu quero chamar ele aqui, um grande profissional. MPS Training Experience, professor responsável, Marcos Paulo. Cadê as palmas, pessoal? Grande professor, né? Grande profissional. Né? Professor físico, né? Grande, olha, um grande profissional que eu admiro, que eu passei a conhecer aqui em Guaxupé. E tendo a honra de entregar para ele aqui o troféu e a certificação Top Master. Cadê as palmas, pessoal? Marcos Paulo, grande professor aí, né? Quero chamar aqui ela que está servindo esse buffet maravilhoso, né? Com aplausos e carinho de vocês, com toda a equipe, né, que está aí. Célia Angelini, Daniela, sua filha. Cadê as palmas, pessoal? Muito bem, muito bem. Quero chamar aqui, ele não pôde estar aqui, mas com aplauso e carinho de vocês, eu vou estar levando para ele, né, a premiação. Na área de segurança eletrônica e agora rastreamento em veículos, né? Ele monitora veículos 24 horas, grande profissional. E também na área de segurança eletrônica, né? Parte de câmeras, enfim. Infotronic Segurança Eletrônica do Alex Falcone. Com aplauso e carinho de vocês, pessoal. Não pode estar aqui, mas vamos entregar lá, tá bom? Com aplauso e carinho de vocês aí, tá? Ó, quero chamar esses grandes profissionais, né? Inclusive tem algumas empresas aqui em Guaxupé que ele e os filhos, né, cresceram juntos aí. Eu quero chamar aqui na segmentação de radiodifusora, né? Radiodifusão, com aplauso e carinho de vocês. Rádio Cidade FM Guaxupé. Diretor Carlos Correia de Almeida Júnior e também o seu filho Neto, representando também. Agora vocês vão aplaudir também, ó. Crazy Bike, bikes nacionais importadas. Eduardo também, com aplauso e carinho de vocês. Esse bike e Rádio Cidade FM. Rádio Cidade FM, muito bem. E Chris Bike, né? Grandes profissionais que nós admiramos, né? Quero chamar aqui uma empresa bastante conhecida também na segmentação de embalagens. Faz aquelas sacolas personalizadas, né? Caixas personalizadas, enfim, um leque de produtos que essa empresa oferece para comerciantes, empresários, profissionais liberais, enfim. E também para a indústria, né? Quero chamar aqui MAP Embalagens, Miguel e Márcio. Mas vindo aqui nessa noite representar Miguel Palos e sua esposa, né? Cadê as palmas, pessoal?
para MAP Embalagens. E veio também representando, né, a empresa ali, juntamente com o Miguel, o Silvio, né? O Silvio que trabalha ali com eles também, né? Grande profissional ali, trabalhando na MAP Embalagens. Ó, eu quero chamar aqui outra empresa. Desculpa. Quero chamar aqui dois... E tem mais profissionais também, só que em outra área, né? Da medicina. Mas, porém, nessa noite, recebendo aqui esta... respectiva homenagem, esses grandes profissionais que eu admiro, na área de implantodontista, né, periodontista, e ela endodontista, e a clínica também. Quero chamar aqui a Clínica Implante, doutor Vanílio e a doutora Valdirene, é isso, Valdirene, vem cá, com aplauso e carinho de vocês. Doutor Vanílio, doutora Valdirene, ali da Clean Implante. Cadê as palmas, pessoal? Carolina, cadê a Carolina? Carolina da Clean Implant, está aí? Vem cá, vem cá. Vem cá com os pais. Aí a Carolina também da Clean Implant, recebendo aplausos aqui com o doutor Vanílio, doutora Valdirene, recebendo esse prêmio maravilhoso. Muito bem, doutor Vanílio, doutora Valdirene, sua filha também, Carol, né? Aí da Clean Implant, ali Clínica Odontologia, né? Quero chamar aqui nessa noite duas empresas também, né? Grandes profissionais. Ele trabalha na área de comunicação visual e impressão digital, né? E ela trabalha com artigos para festas em geral. Quero chamar aqui com aplauso e carinho de vocês a Projete Comunicação Visual e a Só Festas. Vem cá. Vem cá, Giovanni e sua esposa Alessandra, com aplauso e carinho de vocês, pessoal. Bem forte. Só Festas e a Projete. A Projete, para quem não sabe, ela fez esse painel aqui e fez o banner também da Master. Tá bom, pessoal? Com aplauso e carinho de vocês, Giovanni. Recebendo aí a premiação.
Olha aí, quero agradecer o Giovanni, né, que fez esse painel. Olha que legal, ele mesclou todas as logomarcas, né, que eu pedi para vocês. Vocês lembram ou não? Quem lembra? Eu pedi a logomarca de vocês para fazer aqui lá. Olha que legal, essa foto que tira ali eu vou mandar para vocês compartilhar, tá bom, pessoal? Quem quer a foto? Vocês querem a foto ou não? Ó, já levantou a mão lá atrás. Giovanni da Projete aí, que fez esse trabalho maravilhoso, tá bom, pessoal? Tá de parabéns. Quero chamar eles aqui, ele e os integrantes, né? Com aplauso e carinho de vocês, a banda que vai estar agitando daqui a pouco aí a galera, a banda Power Jam, vem cá, Tairone, Luana, e todos os integrantes da banda, o Leandro, vem cá, com aplauso e carinho de vocês, a banda Power Jam. Muito bem, muito bem. Quero chamar aqui nessa noite uma empresa na área de alimentação também, né? Um restaurante, inclusive eu vou almoçar lá, eu gosto muito do pessoal da turma lá. São mineiros também? Todos mineiros ou não? É? Que bom, no sangue mesmo? Que maravilha, fala uai. Uai, senhor. Uai, senhor. Vem cá. Restaurante Mogiana, Edmilson e toda a equipe. E vem representando aí a esposa, as filhas, né, genros. Vem cá, Edmilson. Com aplauso e carinho de vocês, Restaurante Mogiana, pessoal. Cadê as palmas? Muito bem, muito bem. Olha, na segmentação, quero chamar aqui, grande profissional, na segmentação de academia, academia bastante conhecida aqui, em Guaxupé, grandes profissionais ali, um deles não puder estar, mas veio a equipe, né? A irmã, a mãe, né? Pai, genro, vem cá, Academia Olimpo Gym, Olimpo Gym, pessoal, com aplauso e carinho de vocês aí, a Yara, Joel, o Douglas, né, que não pôde vir, mas Maíra também está aí, cadê as palmas, pessoal? Academia Olimpo Gym. Muito bem, muito bem. Quero chamar aqui na segmentação, grande profissional,
na segmentação de informática, né? Eu trabalho com informática também. Só que agora mexendo, trabalhando com uma área bem legal, né? Muito procurada, acessórios, assistência técnica. Quero chamar ele na área de celulares também, né? Que é o forte. LAN Center Informática e Celulares, do Marcos Henrique e da Simone, com aplauso e carinho de vocês. Recebendo a premiação nessa noite Top Master 2021. Cadê as palmas, pessoal? Muito bem. Garotão bonito, hein, Marco? Lindo, hein? Parabéns. Que coisa linda. Deus abençoe. Bastante saúde. Olha que gracinha, né, pessoal? Bonitinho, né? É ou não é? Muito fofinho, né? Ó, ele não pôde estar aqui conosco nessa noite, mas o pai dele, o irmão dele, mais um companheiro aí, vem representando lá a empresa na segmentação de martelinho de ouro. Eu quero chamar aqui com aplauso e carinho de vocês... João Lucas, martelinho de ouro, com aplauso e carinho de vocês, recebendo a premiação Top Master 2021. Cadê as palmas, pessoal? Tá vindo o irmão dele, né? Olha lá, cadê? Muito bem, muito bem. Quero chamar ela aqui, essa grande profissional, né? Que trouxe a equipe toda também para participar deste evento, dessa premiação, né? Grande profissional que eu admiro. Com aplauso e carinho de vocês, na segmentação de clínica de estética e emagrecimento, né? Quero chamar aqui, vem cá, Carol Santos. Diego, né, o esposo, com aplauso e carinho de vocês, pessoal. Cadê as palmas? Muito bom. Olha, tão gostoso ouvir isso, né? O Diego falou para mim assim, ó, parabéns aí, o evento tá muito gostoso hoje. Tá gostoso, pessoal? Hã? Não escutei. Tá gostoso? Lá atrás, tá gostoso? Cadê as palmas? Parabéns. Ó, eu quero chamar ele aqui, um grande profissional na área da construção civil, que ele trabalha na área de lajes, né? Lajes, forros, né? Agora estão usando muito aquela laje com isopor, né? E ele está trabalhando com isso. Eu quero chamar ele aqui com aplauso e carinho de vocês. Lajes Cruvinel, vem cá, Guilherme! Com aplauso e carinho de vocês aí, Lajes Cruvinel, recebendo a premiação nessa noite, pessoal. We'll be right back.
Muito bem, Lages Cruvinel. Quero chamar aqui na segmentação, comércio, né? Comércio e indústria de extintores, né? Ali é indústria e comércio de extintores. Quero chamar ele aqui com aplauso e carinho de vocês. Ele e a esposa, né? Representando ali. Real Extintores, o seu Hélio e a Dona Maria. Cadê o aplauso e carinho para Real Extintores? Muito bem, uma empresa idônea, merecedora do prêmio, já há alguns anos conosco também, como grande parceiro, que nós admiramos, né? Já estou terminando, viu, pessoal? É cansativo, não é? Mas é gratificante ou não? Não escutei. Não escutei. Não escutei. Cadê as palmas? É gratificante? Ah, obrigado. Muito bem. Real Extintores, cadê as palmas? Muito bem, seu Hélio, né? Grande amigo, grande companheiro. Quero chamar aqui, na área de comércio de areia, terraplenagem, né? Grande profissional, e também uma profissional liberal que faz parte da empresa, que eu gostaria de entregar para ela a premiação como engenheira civil, né? Eu quero chamar aqui a mãe e a filha, né? Representando ali a Areia Angelini Limitada. Vem cá, Simone e a Thaís Angelini, com aplauso e carinho de vocês, pessoal, recebendo a premiação Top Master 2021. Parabéns, parabéns, Deus abençoe. Quero chamar aqui, né, que vai estar fazendo a matéria, na segmentação de jornal, né, jornal, grandes profissionais, muitos anos no comércio, né, trabalhando aí na área de comunicação, jornal, jornal da região, Soélio e Dona Paulina, está aí? Não veio? Nós vamos levar para eles lá. Não veio? Não? Aplausos e carinho para Jornal da Região. Jornal da Região vai estar fazendo a matéria lá na mídia digital, tá bom, pessoal? Tá bom, pessoal? Quem entendeu? Muito bem, muito bem. Quero chamar aqui uma empresa na segmentação, ele não pôde estar aqui, mas mandou aí os representantes, né? O filho, nora, filha, né? Que veio representar na segmentação de marmoraria, pedras também, né? Eu quero chamar eles. Marmoraria Guaxupé, do Vitor Divino de Oliveira, vindo aí o filho, né? A nora. Com aplauso e carinho de vocês, pessoal. Marmoraria Guaxupé, toda a equipe, né?
Muito bem, muito bem. Não estão aqui também, né? Não puderam comparecer, mas esse clube vai estar recebendo a premiação com um representante aqui, né? Inclusive é parente do Florindo, né? Representando aqui, Guaxupé Country Clube, presidente Celso Domingos da Silva. Vindo aqui o representante, ele e a esposa, representando ali o Guaxupé Country Clube. Cadê os aplausos para Guaxupé Country Clube? Muito bem, muito bem. Já estou terminando, pessoal. Na segmentação de renovadora de pneus, né? Grande conhecido aqui, a empresa muito conhecida. Com aplauso e carinho de vocês. Dois irmãos renovadora de pneus, Thales. Vem cá, Thales. Grande parceirão. Grande amigo, né? Grande irmão também. Mais um ano conosco. Ele e a esposa vindo aqui receber a premiação Top Master 2021. Cadê aplausos para dois irmãos? Muito bem, muito bem. Agora quero chamar ela e desde já agradecendo também, né? Ela por ter decorado esse salão, esse clube, né? Ficou muito bonito. Ficou, pessoal? Sim ou não? Ficou bonito? Hã? Quero chamar ela, uma grande profissional na área de cerimonialista, né? E também decoração, que ela, com muito carinho, aí arrumou o clube para a gente estar aqui hoje nessa noite prestigiando e homenageando a cada um de vocês, tá bom, pessoal? Quero chamar ela com aplauso e carinho de vocês, Patrícia Lopes, decoração e cerimonial. Vem cá receber a premiação Top Master 2021, pessoal. Muito bem, Patrícia Lopes, aí fez essa decoração, né, maravilhosa. A gente desde já agradece, né, de coração, pelo carinho. E ela que está fazendo as fotos, né, com a equipe aqui, grande profissional, ela e as demais que estão com ela, né, que vai receber aí pelo o aplauso e carinho de vocês aí, como uma grande profissional na área de fotografia, para festas, para eventos, em geral, né? Vem cá, Cris Gazola! Maravilha, vem cá! Cris Gazola, ela, o esposo, né, que está aqui nessa noite prestigiando. Mais uma vez, um aplauso e carinho para Cris Gazola, fotografia! Thank you.
Eduardo. Valeu, Eduardo. Muito bem, Cris Gazola, aí recebendo nessa noite essa respectiva homenagem. Quero chamar ele aqui, um grande profissional na segmentação de certificação digital, né? Certificação digital, tem muita procura, o pessoal está tendo muita procura, né? Dessa área, e esse grande profissional está aqui hoje recebendo essa respectiva homenagem. Eu quero chamar ele aqui, certificação digital RUSE. Vem cá, Luiz Carlos Russo Júnior, com aplauso e carinho de vocês, ele e também o parceiro que trabalha com ele ali, né? Aí fazendo esse trabalho de certificação digital. Tem mais palmas aí, pessoal? Tá terminando. RUSE, certificação digital. Muito bem, muito bem. Quero chamar aqui na segmentação de Lava Rápido, né? Lava Rápido, grande profissional na área, né? Levando o seu carro lá, vai sair muito bonito. Polimento, cristalização, enfim, lavagem geral no carro, né? Leva lá, nesse grande profissional. Vem cá, Barbeta Lava Rápido. Vem cá, grande Danilo, Danilo Barbeta, Lava Rápido, né? Ele, toda a equipe ali, a família, né? Está prestigiando este evento. Estamos entregando aqui a certificação e o troféu Top Master 2021 para empresas e profissionais de qualidade do ano aqui em Guaxupé, Minas Gerais. Estamos aqui, pessoal, com toda certeza, é uma honra estar com vocês aqui. Barbeta Lava Rápido! Palavra gostosa, que palavra linda que eu ouvi agora, pessoal. Eu chamo de senhor, né? Porque eu tenho um carinho, um respeito muito grande pelas pessoas assim, idôneas, né? Ele falou para assim: ó, Deus te abençoe, parabéns pelo seu trabalho, pelo seu profissionalismo. Eu fico honrado em ouvir isso aí. E falo para vocês também, parabéns para todos vocês que estão aqui hoje, recebendo aí o aplauso de toda essa galera, pelo profissionalismo que vocês têm, pela qualidade de serviços prestados com toda a sociedade aqui do Guaxupé. Tá bom, pessoal?
Ó, quero chamar aqui uma grande profissional na segmentação. Ela não pôde estar aqui a sócia, né, por devido a uma viagem aí, familiar, né? Mas ela veio representando a empresa como proprietária também, na segmentação de artigos do vestuário, né, noivas, noivos, lá entra o noivo e a noiva, pajens, né, damas de honra, e sai ali pronto para o casamento e para as festas, né? Eu quero chamar ela aqui com um aplauso e carinho de vocês, Noivas e Companhia, Artigos do Vestuário, Luciene e Maria do Carmo, né? Ela não pode estar, a Maria, mas a Luciene está aqui, com um aplauso e carinho de vocês, pessoal. Muito bem, Noivas e Companhia, aí recebendo essa respectiva homenagem também nessa noite, né? Quero chamar aqui grandes profissionais na área de oficina mecânica para motos, né? Multimarcas ali, né? Grandes profissionais que estão conosco também há alguns anos participando da premiação, que tem qualidade nos serviços, ali nos produtos vendidos na empresa, de qualidade e garantia total. Quero chamar eles aqui, ó. Motrix Motos, Henrique e Ricardo Nascimento, com aplauso e carinho de vocês, pessoal. Motrix Motos, oficina mecânica especializada, hein? Maravilha, ó. A aguinha chegou na hora certa. Obrigado, viu? Deus abençoe. Pessoal, já estou terminando, tá? Ó, deixa eu falar uma coisa para vocês aqui. Eu acredito que nessa noite, eu posso dizer, afirmar, desses 20 anos que eu, realizando esses eventos da Master, hoje está sendo um dos melhores eventos que eu tenho feito em todos os anos aqui na região de Guaxupé. Parabéns para vocês, pessoal. Parabéns para Guaxupé. Muito bem. Quero chamar aqui um grande profissional na segmentação de som profissional, de equipamentos de som. Inclusive, já agradecendo ele que está aqui conosco nessa noite, né? Aí servindo, aí fazendo esse trabalho de som para nós aí. Está maravilhoso o som, né? Quero chamar ele aqui com aplauso e carinho de vocês. Gama Som, José Carlos Lima Júnior, com aplauso e carinho de vocês, pessoal. Cadê as palmas para Gama Som? Grande Zezinho. Muito bem, ó, não pode estar conosco nessa noite, aqui algumas empresas que eu vou estar levando para eles lá, pessoal. Ó, com aplauso e carinho de vocês, na área da beleza, cabeleireira, salão de cabeleireiro de beleza, Valdirene Silva, cadê as palmas para Valdirene Silva, cabeleireira,
mais de 20 anos no mercado aqui em Guaxupé. Na segmentação de material, materiais elétricos, né? Parte de antenas e acessórios. Heral Elétrica Rachid. A Heral, quem conhece a Heral aí? Tem alguém? E cadê as palmas para a Heral Rachid? Vamos estar levando para eles lá também, tá bom, pessoal? Ó. E esse grande parceirão meu que não pôde estar conosco, mas vou estar levando para ele também, que vai estar fazendo a matéria na Evidência Revista. Com aplauso e carinho de vocês, Evidência Revista. E vou estar trazendo para vocês um exemplar, para vocês acompanhar aí o trabalho da Evidência na região, tá bom, pessoal? Cadê as palmas? Acabou as palmas? Acabou o brado aí? Muito bem, muito bem. Ó, tem uma empresa também, na área de gastronomia japonesa, não pôde estar, mas eu vou estar ligando para eles lá, né, para estar vindo tirar foto aqui no evento, não puderam vir por devido trabalho, né? Com aplauso e carinho de vocês, Koi! Koi Gastronomia Japonesa! Grandes profissionais ali, né? Servindo ao povo de Guaxupé e região, o Koi, né? Gastronomia Japonesa. Tá bom, pessoal? Tá bom, pessoal? Para encerrar, eu quero aqui divulgar uma empresa na assistência técnica em fornos micro-ondas, máquinas de lavar, né? Forno elétrico, geladeira. Com aplauso e carinho de vocês, três serviços de assistência técnica, três serviços. Com aplauso e carinho de todos vocês. Cadê as palmas, pessoal? Vocês estão... Quem está me ouvindo aí? Tem alguém me ouvindo? Deixa eu ver. Tem alguém me ouvindo aí atrás? Ó, já estou terminando. Todos receberam o troféu, o certificado? Levante a mão. Todos? Quero desde já agradecer, já encerrando o evento nessa noite, para todos vocês que vieram, quero agradecer os meus sinceros agradecimentos a toda a empresa, a todo o comércio, indústria, profissionais liberais, técnicos que estão aqui nessa noite. Quero desde já agradecer a toda a equipe da Cris Gazola, a toda a equipe do Pedro, né, da Sigma Filmes, a equipe da Patrícia Lopes, né, a equipe do buffet da Célia Angelini. Quero agradecer também a todas as fotógrafas, né, que estão aí com a Cris. Quero agradecer o Zezinho do Som, Gama Som. Quero agradecer a banda Power Jam, Tairone, grande Tairone. Ó, agora vocês vão agitar, Leandro, beleza? Ó, quero desejar, olha aqui, quero desejar a todos vocês um Feliz Natal e um excelente, abençoado e próspero ano de 2022. E digo para todos vocês, 2022 vai ser vitória para todo mundo! Amém. Eu creio que alguns lá atrás não escutou. 2022 vai ser o ano da vitória e da conquista! Meu muito obrigado a todos, Florindo, né? Deus te abençoe, viu? Tamo junto. Deus abençoe também Edmilson, né? Toda a equipe. Deus abençoe a Célia Angelini. Deus abençoe a todo mundo. Uma boa noite a todos vocês. E para encerrar, que cada um de vocês continue brilhando na profissão que escolheram. E até o ano que vem, se Deus quiser, pessoal. Boa noite. Cadê as palmas? Cadê as palmas? Cadê as palmas? Muito bem, muito bem. Muito bem, parabéns. E agora com vocês, a banda Power Jam.
Quando o segundo sol chegar, vai perder para realinhar as órbitas dos planetas, derrubando com a sombra exemplar do que os astrônomos diriam se tratar de um outro cometa. Quando o segundo sol chegar para realinhar as órbitas dos planetas, derrubando com a sombra exemplar do que os astrônomos diriam se tratar de um outro cometa. Não digo que não me surpreendi antes que eu visse você, disse eu não pude acreditar. Mas você pode ter certeza, seu telefone irá tocar em sua nova casa que abriga agora a trilha incluída nessa minha conversão. Eu só queria te contar que eu fui lá fora e vi dois sóis no dia e a vida que ardia sem explicação. Quando o segundo sol chegar para realinhar as órbitas dos planetas, derrubando com a sombra exemplar do que os astrônomos diriam se tratar de um outro cometa. Quando o segundo sol chegar para realinhar as órbitas dos planetas, derrubando com a sombra exemplar do que os astrônomos diriam se tratar de um outro cometa. Digo que não me surpreendi antes que eu visse você, disse eu não pude acreditar. Mas você pode ter certeza, seu telefone irá tocar sua nova casa que abriga agora a trilha incluída nessa minha conversão. Eu só queria te contar, eu fui lá fora e vi dois sóis no dia e a vida que adia sem explicação. Seu telefone irá tocar em sua nova casa que abriga agora a trilha incluída nessa minha conversão. Eu só queria te contar, eu fui lá fora e vi dois sóis no dia e a vida que ardia sem explicação. Explicação. Não tem explicação, explicação, não. Sem explicação, explicação, não tem. Não tem explicação, explicação, não tem.
Às vezes se eu me distraio, se eu não me vigio um instante, me transporto pra perto de você. Já vi que não posso ficar tão solta, me vem logo aquele cheiro que passa de você pra mim num fluxo perfeito. Enquanto você conversa e me beija, ao mesmo tempo eu vejo as suas cores no seu olho tão de perto. Me balanço devagar, como quando você me embala, o ritmo rola fácil, parece que foi ensaiado. E eu acho que eu gosto mesmo de você, bem do jeito que você é. Eu vou equalizar você numa frequência que só a gente sabe. E eu te transformei nessa canção pra poder te gravar em mim. Adoro essa sua cara de sono e o timbre da sua voz, que fica me dizendo coisas tão malucas e que quase me mata de rir quando tenta me convencer que eu só fiquei aqui porque nós dois somos iguais. Até parece que você já tinha o meu manual de instruções, porque você decifra os meus sonhos, porque você sabe o que eu gosto e porque quando você me abraça o mundo gira devagar. E o tempo é só meu e ninguém registra a cena. De repente vira um filme todo em câmera lenta. E eu acho que eu gosto mesmo de você, bem do jeito que você é. Eu vou equalizar você numa frequência que só a gente sabe. E eu te transformei nessa canção pra poder te gravar em mim. E eu vou equalizar você numa frequência que só a gente sabe. E eu te transformei nessa canção pra poder te gravar em mim. Valeu.